As Aventuras de Rin-Tin-Tin. Distribuição Columbia TriStar International. Olha à direita! Versão brasileira, aula. Episódio de hoje, a volta do chefe. Agora tenham cuidado. Os Chiricahuas são melindrosos em suas terras. É, descobri um punhado de contas que compram quase tudo dos índios. Vocês estão nas terras dos Chiricahuas. Eu vim em paz. Quero falar com Kamaui. Ele está sozinho. É melhor dar outra olhada, Craig. Eu sou o Kamaui. Fale. A fama dos cavalos Chiricahua foi longe. Por isso estamos aqui. Só para olhar os nossos cavalos? Não, para comprar. Meu irmão nos autorizou a pagar com muito ouro. O ouro é a sua medida, homem branco. Ele não tem valor para o meu povo. Pode comprar muito conforto com o ouro do homem branco. O conforto do meu povo vem do búfalo que pasta nos campos de caça de nossos pais. É a velocidade e a força dos nossos cavalos que leva esse conforto às aldeias do Chiricahua. Vender nossos cavalos significa cortar a mão que alimenta a boca. Temia que seria essa a sua resposta, Kamaui. Não pode nos culpar por tentar. O seu irmão terá que se contentar com os cavalos dos Kiowá, Lopes. Você, Kamaui, pode nos poupar uma jornada de muitas sombras se nos deixar viajar pelas terras dos Chiricahua. Façam sua viagem. Isso é tudo. Aí está a resposta para o seu punhado de contas, Crane. Eu consegui o que vim buscar. A confiança de Kamaui e o motivo para estar nessas terras. Eu nunca pretendi comprar cavalos. Vamos. Ha! Não podemos ir mais depressa, Rip. Chegaremos lá bem cedo, Rusty. Só porque vai ganhar um cavalo novo, não precisa cansar tanto assim o velho. É, acho que tem razão. Desculpe, garoto. E depois vai levar algum tempo até eu domar o novo. Você está certo, Rusty. Os cavalos Chiricahua são os mais selvagens, mas também são os melhores. Sabe que está recebendo a maior honra que um Chiricahua pode oferecer? Eu sei, Whip. Mas como eu vou agradecer Kamaui? Kamaui não quer agradecimentos, Rusty. Ele fez de você um irmão de sangue. Isso lhe dá o direito de ter um cavalo tão bom quanto qualquer bravo Chiricahua. Nossa! O que é, tenente? Rastros de cavalo, uma ou duas horas. E estão usando ferraduras.
E quem quer que sejam, devem ter vindo da fronteira mexicana. E agora estão nas terras do Chiracau. É, talvez tenham permissão, senhor. Não, do Forte Apache eles não têm. É melhor encontrá-los antes que os Chiracau os encontrem. Eu temia que as coisas ficassem pacíficas demais por aqui. Vamos matê-las assim. Em frente! Oh! É bom. Olha. Deixa que eu falo com eles. Olá, tenente. Olá. Ei, mas é um cavalo lindo esse que está montando? Oh, calma, oh! Obrigado, Randy. O Cabo Boom quase vira sargento Boom, hein? Puxa, o seu cavalo não é muito amigável. O diabo é um matador, filho. Sou o único amigo que ele tem. E me mataria também, se pudesse. Ele era o líder de uma manada de cavalos selvagens em Rogue River, quando peguei e domei. Nunca me perdoou por isso. Mas ele sabe que sou o dono dele. Devem ser forasteiros por essas bandas. Não, senhor. Na verdade, conheço estas terras muito bem. Bom, então deve saber que está invadindo o território dos Chiracawa. Estaríamos, sim. Só que eu e meus homens temos a permissão de Kamaui para estarmos aqui. Ah, ótimo. Então, naturalmente, sabe que tem que checar isso com Kamaui. Claro. Diga a ele que conheceu Bull Brand, tenente. Esse seu cavalo criminoso podia ter arruinado tudo. E por que o trouxe, Sr. Brandy? Porque é o melhor animal de quatro patas. Ninguém segura. É o rei, é o chefe dos chefes entre os cavalos. Três vezes a corda de Kamaui esteve sobre esse rei. E três vezes ele a quebrou como uma palha. Mas amanhã, se os espíritos sorrirem, a corda de Kamaui estará de novo sobre ele. E dessa vez trançada com a força dos quatro ventos. Nossa, o rei parece ser mesmo um grande cavalo. Verá por si mesmo, pequeno irmão. Porque amanhã cavalgará comigo. Força, tenente. Não podemos deixar o Francis arriscar o pescoço no meio daquele bando de cavalos selvagens. É, mas não podemos ofender Kamaui. É, quem sabe eu posso dar uma escapada até lá com a minha vasta experiência em lidar com cavalos. Use sua vasta experiência em lidar com índios e fique fora disso. Não fomos convidados. Sim, senhor. Um dia o rei terá um filho. E esse filho será seu, pequeno irmão. Se domar aquele cavalo, meu chefe, estará cavalgando nas patas do vento. Eu e o Randy podemos ajudar a cercá-lo? Não, pequeno irmão branco. Ele deve saber que sou igual a ele para vencê-lo. Devo cavalgar sozinho. Vou me aproximar dele contra o vento. Vocês esperam aqui. Ele está enfeitiçado e a corda também. Calma, meu irmão. Seu povo encontrará um novo chefe. E estarão a salvo. Vamos, chefe! Vai, rapaz! Vai, muito bem, vamos lá, vamos lá! Índio! Os dois vão estar bem doloridos essa noite. É, e não vai ser o cavalo. Ei, tenente,
Os ossos do nosso chefe não vão esquecer, ele é o rei. Só até o próximo encontro. Os rastros devem ter ido para o sul. Kamui. Eles não se afastaram. Cavalos selvagens não usam ferraduras. Nem os cavalos do meu povo usam ferraduras. Essa trilha foi feita pelos cavalos dos olhos brancos. Temos um bom tratado, Kamui. Deixe-nos cuidar disso. O tratado é tão bom quanto aqueles que o desejam. Ladrões de cavalo não estão preocupados com a paz entre os povos ou com eles mesmos. Iremos com você. Se forem olhos brancos, deixe que sejam punidos pelas leis do homem branco. É nosso desejo manter a paz. Mas só se os nossos cavalos pastarem de novo nas terras dos Shirakawa. Nesse ritmo, toda a manada atravessará a fronteira ao anoitecer. Deve ser o líder. Estamos perdendo o manado. O branco está levando eles de volta. Faça ele parar. Livre-se dele. Ei, João, me dá uma mão. Segura aqui. Eu volto para pegar esse garanhão assim que a manada voltar. Puxa, Rinch, é o rei. Ele volta pra manada. Se a gente for atrás, posso dizer pro Ip e Kamui onde estão os outros cavalos.
ideia, Rinch. Você vai ficar bem. Rinch, acho que ele está agradecendo a gente por ter tirado ele de lá. Rinch, do jeito que o rei está se comportando, talvez possamos levá-lo para o Kamaui. O que está querendo dizer, Rinch? O rei pode mostrar para onde a manada foi. Bem, se ninguém veio atrás de nós, nunca vamos pegar. Lá está a fronteira. Vamos! Vamos acampar aqui. Começamos a levá-los para o México amanhã. Talvez seja mais sensato continuarem até escurecer. Ainda estão perto demais do velho passo deles para o meu sossego, amigo. É. O que pode impedir deles se assustarem e correrem de volta? Diablo vai cuidar disso. Ele está assumindo a manada. Ainda imaginando por que eu trouxe ele, López? Ah, aquele seu diabo tem a mágica de um Don Juan. Acha que os índios podem cruzar a fronteira? Se tentarem, os soldados têm que cumprir seu dever. Agora estão trabalhando para nós. Encontramos eles. Só temos um córrego seco entre nós. Aquele córrego é tão grande quanto um oceano. O cara tem razão, Kamaui. Os homens ali sabem disso. Mas nosso tratado com o México nos obriga a parar aqui na fronteira. Se o braço da lei do homem branco não pode atravessar esse córrego, então a lei do Shirakawa poderá. Desculpe, Kamaui, mas dois erros não fazem um acerto. Se tentar atravessar, teremos que detê-lo. Veja, Sr. Rinch está com ele. E o Rusty? Achou a manada. É, mas receio que seja tarde, Rusty. Devia me deixar ir atrás dele. Agora ele vai nos meter em encrenca. Deixe o diabo tomar conta dele.
Não atirem até o cachorro largar o Brent. Senhor Crane, olhe! Foi resolvido pela Lady El Rey. Use a corda de Kamaui para pegar o cavalo que escolher, pequeno irmão. El Rey. Parece que a escolha do nosso pequeno irmão branco foi feita por ele. Kamaui, o rei pertence a você. Ele voltou por você, pequeno irmão. Mas a sua corda esteve nele primeiro. E de acordo com os regulamentos do exército, o rei pertence a você. Mas, Rusty, fique quieto, O'Hara. Rusty e Rint estão certos, Kamaui. Ouça, tenente, eu já fui pego por mais regulamentos do que o exército podia inventar, mas esse eu nunca tinha ouvido.